Rio, 28 de outubro de 2018. Meus filhos, quando vocês nasceram, eu precisei olhar para trás. Den brasilianska militärdiktaturen är med sina 11 år den äldsta i sitt slag i Latinamerika. 1 miljon människor har passerat militärdomstolarna under de senaste 11 åren. Ett av de här fallen är César Benjamin. Hasn't talked a lot about this period in the family, no. Or is secret about it? Yeah, he doesn't talk at all. Actually, my grandma used to talk and talk. Yeah, yeah. That's how me and my cousins know about the story. It's yeah. only from my from grandma. Her. Yeah, only from her. Sou Gramaia Benjamin. Eu era uma dona de casa pacata que gostava muito de bordar, de cuidar dos filhos, da casa, do marido. Fiz isso numa tentativa de evitar que os silêncios invadam a nossa casa e se instalem entre nós, como se instalaram entre meu pai e minha avó, entre mim e meu pai, como se instalaram no nosso país. Certos eventos, melhor silenciá-los em nome da paz da família brasileira. Sou mãe de 2 exilados brasileiros, Cid de Queiroz Benjamin e César de Queiroz Benjamin. Moram nos silêncios as raízes das grandes mágoas familiares, destruindo pontes entre as pessoas e seus afetos, entre os países e suas histórias. PS. Fico te devendo uma carta sobre o Brasil.